Polícia Militar está fazendo uma operação aqui no, na Grande São Domingos para tirar de circulação arma de fogo, tirar de circulação também pessoas que vêm a pilotar motocicleta sem ser habilitada. Então, nesses 5 dias foi registrado 5 homicídios, né? Então, o principal objetivo nosso dessa operação, junto com os agentes de trânsito, é tirar de circulação as armas de fogo que vêm circulando aí no município de Sorriso, tanto para cometer esses homicídios como para praticar os roubos que vem acontecendo em nosso município.